Salve, salve, rapaziada! Sejam muito bem-vindos no canal aí mais uma vez, galera. Vamos lá para mais um dia de aventura. Aqui nós estamos no Rio Paranaíba. Nós estamos aqui na região de Cachoeira Dourada. Mais preciso aqui no rancho Pesca e Prosa, ali do outro lado ali, o Pesca e Prosa. Ali mais em cima nós estamos na balsa. Atravessando até uma carreta lá pro lado de Goiás. Estamos aqui do lado de Minas. Vamos fazer uma pescaria aqui no nosso rio Paranaíba aqui. Vamos ver se nós pegamos uns tucunaré. O pessoal ali no tablado está pegando uns piauzinhos ali. A gente vamos tentar aí, vamos ver se nós pegamos uns tucunaré aí, galera. Acompanha nós aí nessa aventura aí. Vamos ver se sai peixe aí, beleza? Vamos utilizar umas iscas aqui. Superfície, meia água. Separando uns jig bolt aqui já, ó. Um jiguinho de 10 gramas aqui do Nilson. Lá de Araçatuba. Vamos lá, o peixe já bateu ali já, ó. Bater isso lá e ver o que que acontece, beleza? Acompanha a gente aí, moçada. Cara, pode até não pegar peixe, mas olha que lugar mais bonito, galera. Olha que natureza espetacular. Que lugar mais bacana, cara. Que pedreira, olha lá, desce uma cachoeira lá na frente, ó. Pode até não pegar peixe, mas que é bonito é o lugar, viu? E aí, galera, vem batendo isca até chegar na cachoeira. Olha lá que lindo. Que lugar bacana. Olha o que que a natureza nos proporciona, moçada, ó. Show, velho, show. Então é o seguinte, nem sempre é pegar peixe. O importante é apreciar a natureza, esses momentos assim, ó. Caiaque, água, natureza. Então, peixe é consequência. O importante é isso aí. A gente tá na água, a gente tá fazendo o que a gente mais gosta, né? Vou bater isca até lá naquela cachoeira lá, vamos ver se a gente pega um peixinho lá. Né? Olha que lugar bacana, mano. Resolvi parar aqui pra gravar esse cenário aqui pra vocês. Olha lá, não tem uma garça lá em cima da cachoeira. Não, só o que que é? Caiu aqui na areia. Gostou na isca, mas não volta. Ah, não volta o quê? Não volta o quê, moço? Ah, Ave Maria! Amarelinho. Olha, rapaz. Bichinho valente, ó. Olha o outro, o outro lá. Vai dormir. Olha o parceirinho dele. Vamos tirar você. Vamos tirar você. Vamos ver se nós pegamos o outro depois. Sumiu, cara. Rapaz. Batendo lá. Aí, moçada, ó. Narezinho de cachoeira dourada aí, ó. Amarelinho, ó. Aí, meu amigo Iveson. Seu quintalzinho de casa aí, ó. Bateu bonito na superfície, amarelinho, ó. Ó. Bora, rapaz. Bora, rapaz. Tá dando uma de morto aí. Vai pra casa. Aí, ó. Vamos ver se a gente pega o outro ali, que está batendo ali. Show, moçada. Vamos ver se a gente pega mais um, moçada. Vamos ver se a gente pega pelo menos mais um, né?
parceirinho daquele lá, vamos ver. A gente pega o parceiro dele. Nossa senhora! Meu, que isso, cara? Rapaz, do céu, que isso? E eu olhando pro outro lado. Olha, opa, opa, olha, olha, mãe, azulinho bom, olha, bebe água, varinha, olha, que azulão bom, moço, nossa senhora, opa, rapaz do céu, olha que azul bonito, molecote, bebe água, varinha, olha, olha que azul bonito, moçada, ó. Ô, garoto! Olha lá isso, ó! Isso é pesca e prosa, moçada! Ó! Rapaz, bebe água, varinha! Olha! Bonito azul, moçada! Olha que azulão! Rapaz do céu! Vem cá no papai, vem! Vem cá, deixa eu... Quietinho, garoto. Opa, vem cá, vem cá. Vem cá no papai. Quietinho aqui. Tá na mão, molecote, ó. Rapaz, olha aí. Ô, azulão, ó. Ó. Rapaz do céu. Olha. Que é isso, hein, molecote? Que pancada que você deu ali. Ó. Opa. Rapaz do céu. Tá louco, moleque. Vou tirar umas fotos aqui e fazer a soltura do você, garoto. Olha. Esse peixe aqui eu vou dedicar a galera do Ciclo Arraqueiro. Meu amigo PC. Meu amigo PC. E o nosso amigo... Ibson, do Pesca e Prosa, Ibson, isso aí é pra você, meu garoto. Parceiro, parceiro. Esse é pra você, parceiro, ó. Ó o azulego aí, ó. Rapaz. Vem cá atrás de você hoje, garoto. Olha, vou fazer umas fotos aqui, vamos fazer a soltura de você já. Top, azulão top. Aí, moçada, ó. Olha aí. O peixe bateu, bateu bonito na superfície ali. Tava até meio distraído, ele bateu. Não entrou na superfície, batia bravo. Ele entrou. Vai. Ele entrou até o talo, hein. Rapaz. Olha que peixe bonito, moçada. Olha. Peixe bonito. Esse é o azul da nossa Cachoeira Dourada, nosso Rio Paranaíba. Aí, ó, garoto, bateu bonito aí, ó. Olha que azul. Olha que beleza. Querendo vazar, rapaz do céu, cansou, garoto, isso, vai, garoto, vai, vai com Deus, meu garoto, azulão bonito, olha,
Show! Cachoeira Dourada! Rancho Pesca e Prosa! É nóis, moçada! Ciclo Iaqueiro na área! Tamo junto! É, moçada! Final de pescaria! Teve bom demais! Conseguimos capturar ainda dois peixinhos aí ainda! Pescaria só da parte da tarde aqui! Meio período, né? Teve bom demais. Mais importante é curtir a natureza, fazer o que a gente mais gosta, né? Peixe é consequência. Graças a Deus a gente conseguimos capturar dois peixes, né? Um azul, bonito até, outro amarelo, no nosso rio Paranaíba. Estamos aqui em Cachoeira Dourada. Estamos aqui, descemos ali no rancho do meu amigo Iveson, no Pesca e Prosa. Quero mandar um abraço para o nosso amigo PC da Cicla Iaqueiro. Tamo junto, garoto. Nossos amigos lá, caiaqueiros, nossos amigos lá de Itumbiara. E é isso aí. Os amigos caiaqueiros, caiaqueiros de Goiás. Vamos ficando por aqui, despedindo da natureza exuberante aí. E é isso aí. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. Deixa aí o like no vídeo aí para estar ajudando a gente aí. Se não for inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para estar recebendo os vídeos aí. E é isso aí, moçada. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até a próxima. Fui!